Estamos aqui no estúdio do Repórter MT hoje com o secretário de Segurança Pública do Estado de Mato Grosso, Alexandre Bustamante, e aí a gente vai conversar um pouco sobre a atuação das forças aqui de segurança no Estado. Seja bem-vindo, secretário. Obrigado, para mim é uma honra mais uma vez estar aqui no Repórter MT discutindo segurança pública com a sociedade mato-grossense. Como que está sendo essa preparação agora para o final de semana dessa questão das forças de segurança para combater boca de urna, toda essa situação que acontece, que envolve, né, uma eleição? A eleição desse ano ela é meio atípica, né? Nós estamos no meio de um processo de uma pandemia mundial, né? E com a necessidade de dar liberdade ao eleitor de escolher o que ele melhor quiser. Desde março desse ano, junto com o TRE, nós estamos elaborando o plano de segurança das eleições, que foi lançado essa semana passada, né? Para poder dar ao eleitor a capacidade de liberdade de escolher. Nós vamos trabalhar nos 141 municípios, as forças de segurança, junto com as forças federais, Exército, Polícia Federal e Polícia Rodoviária Federal, especialmente essas forças nas áreas federais, como aldeias indígenas, né? E nas áreas urbanas, vai ficar por conta de nós, da Segurança do Estado. Então, a Polícia Judiciária Civil vai fazer o papel de Polícia Eleitoral nas cidades onde não tem a Polícia Federal, e nas cidades onde não tem Polícia Federal, a Polícia Judiciária Civil vai assumir. No território indígena, as eleições, elas são mais complicadas? Há mais conflitos? Como que Não, funciona? não tem conflito. O problema da área indígena é a acessibilidade. Acessibilidade. Muitas vezes você tem que disponibilizar helicópteros, disponibilizar aeronaves. Você tem que sair com a urna com bastante tempo de antecedência para instalar. Tem problema de energia elétrica, problema de internet. Então, por isso a importância dessa logística das forças federais para atender essa necessidade eleitoral dos índios. A gente vem, né, na semana que antecede a eleição, né, as pessoas não podem ser presas, com algumas, né, exceções cabíveis, e aí a gente vê também começar a acontecer muita coisa, né, como assaltos, invasões de comitê, inclusive essas brigas eleitorais. Qual que está sendo o processo para administrar tudo isso dentro da lei? Não é a primeira eleição nossa, né? As forças de segurança a cada 2 anos são submetidas às eleições, né? E esse processo de cumprimento de prisões, no caso de prisão de maior porte, crimes afiançáveis e inafiançáveis de menor potencial ofensivo, é uma sistemática que vem de muito tempo. Nossas forças estão preparadas para isso. As investigações vão continuar. A prevenção contra crimes vai ser a mesma, né? E a gente sabe que a sociedade tem nos ajudado mais. A sociedade tem feito denúncias. E em cima dessas denúncias, dessas estruturas da área da sociedade civil organizada, a gente tem feito as nossas operações. Por isso a gente consegue antecipar algumas coisas. E hoje a eleição está batendo a porta, então não vai dar nem muito tempo de quem quiser fazer perpetrar algum crime, perpetrar. A gente está pronto. E no dia das eleições, para onde que vão ser levadas as pessoas que forem detidas cometendo crimes eleitorais? para as delegacias. As delegacias Para vão central de receber, flagrantes, isso? quem for submetido a flagrante vai para a delegacia, quem for submetido a TCO para a delegacia também. Feito toda a necessidade operacional de polícia judiciária, depois, se for precisar pagar fiança, paga fiança, se precisar recolher, para a unidade que tem que ir. Nada mais é que um crime comum. Acredito que, né, o Estado esteja preparado para lidar com isso. A eleição é uma coisa que acontece a cada 2 anos, né? Mas vamos mudar um pouquinho de assunto, secretário. Ainda falando em segurança, né, vamos entrar nessa questão da facção criminosa. A gente acompanha o dia a dia, vê que o Comando Vermelho tem sido basicamente um poder paralelo aqui no Estado. A gente depara dia a dia com diversos tipos de ocorrências, seja o Comando Vermelho administrando festas, tráficos de drogas, seja dando salve, sequestrando pessoas, exercendo muitas vezes até um papel que seria da polícia, de punir ou não criminosos. E a CESP recentemente fez uma operação, né, para combater ali no interior do estado essa força que é o Comando Vermelho aqui no Mato Grosso. Eu queria saber se tem mais
quais são os trabalhos que estão sendo realizados para coibir? Porque a gente vê no dia a dia nosso aqui, no jornalismo, que só cresce. Não, eu não vejo assim, não. Eu vejo que as organizações criminosas, independente de título que a imprensa venha dar para eles ou que se nomeie, as organizações criminosas são combatidas de forma homogênea. Uma ou outra, tudo igual. Todo mundo que tentar perpetrar crimes de forma organizada, a legislação está para punir, e a gente tem feito isso. Onde estão as lideranças dessas organizações criminosas hoje? A maioria presa. Então, ou seja, o Estado tem feito suas ações. Ah, mas tem contato de dentro? Tem. E a gente tem cada vez diminuído mais. Ano passado, em julho, agosto do ano passado, fizemos uma operação dentro da PCE, que tiramos todo o controle das organizações criminosas de dentro da unidade prisional. Hoje a unidade está controlada. Né? Então, cada vez mais o Estado tem agido. Mas são organizações que estão, não é no Mato Grosso, né? São no Brasil, e que as forças de segurança têm combatido dioturnamente. E modéstia à parte, aqui no Estado a gente tem tido mais vitórias. Se você olhar a quantidade de drogas que são apreendidas no Estado, nós não temos assalto a banco aqui no Estado, nós temos hoje quase 18 toneladas de droga apreendida aqui no Estado, ou seja, as forças de segurança têm mostrado sua força. Nós temos diminuído em todos os números a quantidade de roubo, furto, roubo de veículos, roubo a residência, roubo a comércio, furto a residência, todos esses números têm diminuído aqui no Estado. É um sinal que a força de segurança tem dado sua resposta à altura às organizações criminosas que tentam atuar. E há previsão de novas operações daqui para 2021, para os próximos anos, para continuar combatendo? Todo dia. Todo dia. A inteligência da polícia está trabalhando nisso? Tá? Todo Onde dia. Tá? A gente não dorme. Cada vez que eles criam uma modalidade nova, a gente cria uma contramedida para poder melhorar a sensação de segurança do cidadão e combater e perpetuar esses crimes. Os crimes pela internet, os crimes de grande monta, exemplo, até 2 anos atrás, até voltar um pouco mais, em 2013 nós tivemos diversos assaltos a banco aqui, na modalidade Novo Cangaço. Nas medidas tomadas pelo Estado, esse crime acabou. Aí eles passaram a fazer assaltos a fazendas, com insumos agrícolas. Nós também diminuímos, já praticamente acabou aqui no Estado. Então, cada vez que eles lançam uma modalidade nova de tentar arrecadar recursos para manter essa atividade criminosa, a gente vai lá, combate, mitiga. E é um gato e rato, a vida inteira vai ser o bem contra o mal, a sociedade de bem contra a sociedade do mal. E falando desse gato e rato, do bem contra o mal, secretário, a gente tem visto que nas últimas ocorrências da polícia militar tem tido muitas mortes. Chegam a questionar se a polícia está executando os criminosos ou não. Vira e mexe, abre uma investigação da Polícia Civil para a Polícia Militar por causa desses casos. Isso seria um exagero dizer que está tendo isso, esse tipo de postura da Polícia Militar? Como que o senhor enxerga isso? Olha, eu já respondi algumas vezes esse tema. As polícias militar, Polícia Judiciária Civil, Rodoviária, Federal, elas são treinadas para trazer à sociedade a segurança. O criminoso, quando assume que vai ser criminoso, que sai de casa armado com qualquer tipo de arma, ele não sai de casa com essa arma para proteger a sociedade, pelo contrário, para tentar tirar a vida de alguém ou tirar o patrimônio de alguém. Cabe à área de segurança evitar que isso aconteça. O confronto, quando a pessoa sai armada de casa, ele é inevitável. Porque se qualquer pessoa do cidadão ou um policial reagir, vai ter o confronto. O que está acontecendo com a área de segurança do Estado de Mato Grosso e, mormente, no Brasil inteiro, é que nos últimos anos, especialmente de 2019 para cá, as polícias estão melhores equipadas, melhores treinadas. Ou seja, as reações são mais contundentes. Então, quando um bandido atirar na polícia, a polícia vai revidar. E quando nesse revide, quando a pessoa está mais treinada, mais capacitada e com melhores armamentos, a tendência de óbito da outra parte é muito maior.
Não se há de falar no estado de Mato Grosso de chacina. Mas não seria um tirar para atirar para matar, não, secretário. Seria mais um Atirar para se defender. para se defender. Né? Atirar para se defender. E quando atira para se defender, muitas vezes o tiro que eu disparo daqui para lá pode matar. Né? Uma coisa é certa, a polícia nunca atira primeiro. Porque o policial sabe que se ele fizer qualquer ação fora do protocolo, ele vai ser punido. E feito você mesmo disse, as investigações estão correndo. E não é investigação da Polícia Judiciária Civil. É a investigação que vai para o Ministério Público e vai para o Judiciário, aonde eles vão verificar todas as provas coligidas, a verificar se houve excesso, se houve culpa, se houve dolo. Até agora nós temos demonstrado, através das provas, através dos elementos, que a polícia até agora não cometeu excessos. Então, o senhor defende a atuação da polícia aqui no estado, defende a forma como eles combatem, os crimes aqui e como eles garantem a segurança. É isso? Eu defendo a atuação coerente e legal da força de segurança. Quando tiver excesso, esse excesso será punido. É até porque não dá para, né, combater criminosos, né, de conversando, né, num momento de Não, dá, conflito, né? dá, até que dá. Pra você ter uma ideia, nós temos hoje, em nível de abordagem, mais de, vamos dar um exemplo baixo aqui, mais de 3 mil abordagens diárias em um confronto. Ou seja, 2.999 abordagens são com conversas. E um é com confronto. Ou seja, nós temos muito mais abordagens com conversas, usando a força necessária do que com o confronto. Entendi, secretário. E para continuar mantendo essa segurança aqui no estado, para continuar mantendo essa situação, o governo ele vai fazer novos investimentos na segurança? Como que está isso? Como que está a situação? O programa de investimento do governo de Mato Grosso, a partir do dia 1º de janeiro de 2019, chamado de Tolerância Zero, é um programa de capacitação, de investimento, de reaparelhamento da força de segurança. Já conseguimos, nesse meio, adquirir armamento de melhor qualidade, viaturas de melhor qualidade, equipamento de proteção individual, como coletes e de melhor qualidade. As armas da polícia vão ser trocadas aqui no próximo ano? Elas vão ser melhoradas, né? Elas estão comprando armamento de tido como um dos melhores do mundo, que inclusive a Polícia Rodoviária Federal e a Polícia Federal já usam, que é uma pistola com melhor qualidade, ela dá menos problema, tem uma manutenção mais barata, mais leve para o policial, e eu acredito que as forças de segurança vão estar cada vez melhor equipadas. O exemplo é o Gefrom, que nós trocamos todo o armamento do Gefrom, armas curtas e armas longas, e esses armamentos hoje estão demonstrando, ajudando na efetivação, na qualidade da fiscalização da fronteira, onde nós já tivemos hoje quase 18 toneladas apreendidas esse ano. O senhor tocou aí no Gefrom, e esse é também um outro assunto que tem dado que falar, não só a atuação da Polícia Militar, como a atuação do Gefrom ali na fronteira, né? Tem gente que alega ali que está tendo uma execução de bolivianos ali, só que a gente sabe que ali também é a rota do tráfico, né, secretário? Então, assim, como que está sendo gerida, essa atuação do Gefrom? Eu faço uma crítica construtiva. Quantos policiais do Gefrão foram feridos? Você sabe? Não. Quantos confrontos tiveram e quantos óbitos tiveram? Se você olhar na imprensa, você sabe. Essa é a diferença. Hoje em dia eu estou muito mais preocupado com os confrontos dos lados dos bandidos que do lado da segurança. Os profissionais da segurança estão para proteger a sociedade, eles representam a sociedade. E muitas vezes a gente está mais preocupado com os bandidos. E E por que que o senhor essas acha que vítimas? tem esse apelo, como o senhor está dizendo? Não, Muitas o que vezes a eu digo gente. é natural, é uma cultura nossa de fazer isso, né? A gente não sabe se o policial foi ferido, as condições que ele está sendo tratado, enquanto a gente está muito preocupado com os confrontos e as vítimas do lado dos criminosos, né? E eu, enquanto secretário, enquanto policial que sou, eu vou defender sempre a força de segurança. Desde que não cometam excessos e crimes, a força de segurança para mim está sempre em primeiro lugar. Primeiro, que eu sou o cidadão que enxergo a área de segurança como a longa manos do Estado. É quem está para representar o Estado. O cidadão percebe a força de segurança quando ele precisa da força de É a segurança. linha de frente, né? É a linha de frente, é a linha que protege, é a linha que salvaguarda, é a linha que muitas vezes
é o corpo de bombeiro que salva vidas, que cuida do patrimônio, é a polícia civil que vai investigar e tentar recuperar o bem roubado, o porquê que aconteceu aquele homicídio. Mas a gente está sempre batendo numa tecla muito preocupada com, e os bandidos que estão morrendo? Não precisa cometer crime. Nenhuma dessas mortes na fronteira que ocorreram, ninguém sabe quantos policiais foram feridos. E essas pessoas que foram trocar o tiro na fronteira, normalmente estavam com drogas. Quantos policiais foram feridos na fronteira? Diversos policiais. Então, nessa linha que eu estou falando, a gente tem que se preocupar hoje, entendeu, com o resultado positivo da faixa de fronteira. São 18, quase 18 toneladas de droga apreendida no estado de Mato Grosso nesse ano. Uma atividade muito forte, um aumento significativo de apreensões com patrulhamento, com fiscalização, com prevenção, uma atuação na fronteira, que é uma terra muito perigosa, entendeu? Se a gente abre a fronteira, não apreende essa droga, 18 toneladas, o que aconteceria de diversas famílias a nível do Brasil com o consumo dessas drogas? Como impactaria isso no sistema de saúde? Então, realmente, tudo isso tem que ser levado em consideração, não só a morte dos criminosos que fazem confronto com a segurança pública. Realmente, né, esse ano incineraram toneladas de drogas apreendidas, tanto na fronteira quanto na cidade, né? Recentemente teve uma grande queima, né? Então, a gente vê o resultado dessas ações, mas a gente traz esses questionamentos para deixar claro para a sociedade que não tem um excesso da... Não tem um excesso da força de segurança, né, que está cumprindo o seu papel, né? Por isso a gente traz esses questionamentos, porque tem um apelo dos dois lados, né? Então a gente... Não, toda pessoa, realmente, aí vamos levar uma preocupação, que toda vez que morre alguém, essa pessoa é pai de alguém, filho de alguém, irmão de alguém, então isso nos preocupa. Mas ele tem a opção de não entrar para o lado criminoso, certo? E essa opção é dele. Toda vez que uma pessoa tende a pegar, se envolver com o crime, ele sabe do risco que ele tem. Então, você trabalha, você é um jornalista, é difícil ganhar o dinheiro, né? O dinheiro não vem fácil para ninguém. E o criminoso, eu acho que o dinheiro vem fácil. Então ele corre um risco maior. E o risco muitas vezes é da própria vida. Já que o senhor falou assim, que as pessoas têm escolhas, né, do caminho a seguir, a gente viu aí nesse ano diversos policiais militares e até policiais civis envolvidos em operações regionais, nacionais, envolvidos com corrupção. Como que você enxerga esse tipo de agente público de segurança, secretário? Ele não é agente público de segurança. Quem se envolve com crime é criminoso, Ponto. O tema crime organizado, né, a especificação, por que é crime organizado? Porque a atividade criminosa consegue infiltrar dentro de organizações públicas pessoas para fazer o papel criminoso dentro daquela organização. Assim é com todas as forças de segurança. A Polícia Federal não está isenta, a Polícia Rodoviária Federal não está isenta, a Polícia Militar, a Polícia Judiciária Civil, ninguém está isento. Mas as instituições são maiores que isso. Nem o jornalismo. Então é nessa linha que a gente fala. As instituições são perfeitas, mas algumas pessoas que a compõem, muitas vezes, visando um rendimento, visando um dinheiro fácil, ele sucumbe ao crime. Mas aí a força de segurança, as ferramentas do Estado estão prontas para poder tirar essas pessoas da força. Não é 100% que sai, mas cada vez mais fica mais difícil membros das instituições cometerem crimes por corrupção, por qualquer coisa. Então, o senhor poderia dizer, assim, de uma forma positiva, essas operações, elas trazem uma peneira para limpar essas trazem pessoas? Trazem, sim, sem dúvida nenhuma. As instituições hoje, é muito mais fácil hoje você verificar dentro dela quem são as pessoas que estão em atividades criminosas, dentro do Estado, não só da área de segurança. E os exemplos são ultimamente aqui no Estado de Mato Grosso, no último período de lá para cá, onde nós tivemos governadores, presidente de assembleia preso, policiais militares, policiais civis, todo mundo que está envolvido com crime, a resposta do Estado está sendo à altura. Secretário, falando, né, agora um pouco mais voltado para a administração da secretaria, né, existe essa ideia de desmembrar a Secretaria de Segurança Pública, que é uma secretaria de justiça, voltada para o sistema penitenciário. O senhor poderia falar um pouco sobre isso? Sem dúvida. Sobre essa ideia? Em dezembro do ano passado, o Congresso Nacional criou a Polícia Penal. E quando ele cria a Polícia Penal a nível federal, ele abre a oportunidade para que o Estado crie as polícias
penais estaduais. É isso que o governador, dentro do estado de Mato Grosso, está elaborando. A criação de um departamento de polícia penal estadual. Qual que é a obrigação dessa polícia penal, essa nova polícia no Brasil? Essa nova polícia, ela vem trazer a responsabilidade de cuidar do sistema prisional brasileiro, nos moldes da polícia do DEPEN federal. Para nós é interessante, porque você cria uma unidade nova, independente, e que eu acho que já passou da hora da gente ter. A gente tem, é uma pasta muito grande, a área de segurança. A segurança hoje eu tenho vinculadas a mim, a Polícia Militar, a Polícia Judiciária Civil, o DEPEN, o DETRAN, o Socioeducativo, o Corpo de Bombeiros, o GEFROM, o CIOPAER e toda a área sistêmica. Para aquisição até de uma caneta para essas instituições passa por minha pasta. Então é muito grande a pasta. E quando você, eu sou, assim como governador, a gente é simpático à descentralização do serviço. Então a gente tem que criar um órgão independente com as responsabilidades que a legislação assim faz. E essa é a proposta do governador e espero que ano que vem esse órgão esteja funcionando. Então desafoga um pouco a pasta. Alivia um pouco, mas não resolve o problema. Mas a gente está aí pronto para fazer essa experiência, que eu acredito que num curto espaço de tempo vai dar uma resposta melhor para a sociedade. Tem mais alguma coisa que o senhor queira colocar? Não. Falar que foi um ano, começamos ano passado, em janeiro do ano passado, com muita dificuldade. A pasta estava devendo muito, com problemas de retenção de veículos, com problema de fornecimento de combustível. E encerramos esse ano com a gestão do governador Mauro Mendes, com zero de dívida aos fornecedores, os servidores recebendo dentro do próprio mês, demonstrando para a sociedade que cada vez mais o Estado está sendo consertado e cada vez com uma resposta para a sociedade, quando a gente vê os indicadores de segurança cada vez melhor, para o servidor público reconhecendo os seus direitos de receber no mês, de ter os seus reajustes normais, de não ter problema de pagamento de salário, e o fornecedor, na sua maioria, que contratar com o Estado, recebeu o que lhe é de direito. Então, já que o senhor falou de orçamento, qual que é a previsão de investimentos para a Secretaria de Segurança? São 700, dos 4 anos do governo Mauro Mendes, são 750 milhões em investimento. Em investimento em obras, em equipamento, em estrutura, em capacitação de servidores. É um investimento que nunca se teve no Estado. E a demonstração da preocupação do governo Mauro Mendes com a área de segurança, que hoje, em qualquer pesquisa que se fizer de opinião, está em primeiro ou segundo lugar no conceito de preocupação da sociedade. No ano de Covid, onde a saúde esteve na ponta, muitas vezes a segurança passou até a preocupação com a saúde. E essa demonstração do governador de preocupação com a área de segurança é a clara demonstração da importância que este governo dá para a segurança.